Lindo, você me conquistou com sua cara de bravo e seu coração mole. Nunca desistiu de nós. E mesmo sendo tão opostos, me completa. Me ensinou o verdadeiro sentido da cumplicidade. Seja na hora de lavar as louças ou em show sertanejo. Fez eu enxergar que só tem graça viajar o mundo, ter um veleiro, uma casa, casar com essa vista, se for com você. E que nos momentos difíceis e nas nossas diferenças, a gente se enxergue com amor. Te amo. Ha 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 ha!